I'm a deposito. Hey, man. Suck your dick. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. With me. Everyone crazy. Yeah, man. It's a fucking crazy. Então, isso agora quer fazer vídeo aqui a gravar. Estou a gravar, né? Estou a gravar, né? Estás a gravar? Jogou, não? Jogou, go, baby. Go, number four. Nine. Hey, one no, two boats. Oh, damn, yes. Shakalaka boom boom. Hey, draw. Hey, yeah. Dá-me tu cosita. Dá-me tu cosita. Dá-me tu cosita. Que música do dá-me tu cosita? It's you, Gabri. Damn it! I kill you! Oh shit! Dammi tua cosita! Dammi tua cosita! Dammi tua cosita! Dammi tua cosita! Oh caretta! Ehi man! Ehi, sono bacana! Save the guy, man! Oh, quit up, man! No, it's gone, dammi tu cosita. Number four, you are a bad guy, man. Dammi tu cosita. Oh shit. Coitado do meu morango, cara. Depende do lugar. I need you need what? Amurai.
The mask, mask, the mask is here. Mask number three. Mask number three. No, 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 look. Car, car. Three guys. What the fuck? Oh shit! Die, die, man. Number one. Okay. É mesmo, lança granadas lá para baixo. I kill you, motherfucker. Come, hey, come. Really? Really, nigga. Look, I see him. I see him. Filha da puta, tive que matar um bobo, meu. I kill him. Down. Another guy. Hey. Porra, Tom, estás a comer outra vez, cara? É. É? Tô louca. É, Tom, estás um comilhão, man. É mesmo a mesma perna na gola. É mesmo a mesma perna na gola. É mesmo. Oxi. Barret, Barret. Barret. Bem, malta, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Aqui com o meu parceiro de guerra, Marquinhos. Com dois. Um ucraniano e um inglês. Com um tipo mesmo espetacular. E se querem mais vídeos desse tipo, não se esqueçam de deixar aqui o mega likezão. Subscrever-se ao canal, que é muito importante. E partilhar nas vossas redes sociais. Este foi o vídeo e até o próximo, chavaus.